Vai comendo, seus pedreiros fuleirais. Aprende. Reboca agora aqui de pá agora. Aprende, fuleirais. Agora eu quero ver, você já que é mentira minha, se eu não faço aqui 60 metros de reboco. Isso porque minha pá tá um pouco defasada, que eu vou comprar a pá nova mãe para fazer 80 metros. César, dá um sorriso que tá na Globo, César. Dá um sorriso que tá na Globo, tu. Massa, bola!